O cônsul de Cabo Verde em Boston, Pedro Graciano Carvalho, visita o Centro Cabo Verdeano de Idosos em Stoughton para lhes endereçar uma mensagem por ocasião da quadra natalícia. Por razões várias, nunca consegui bem, mas sempre me prometo um dia, ainda bem limpa, bem olhar banhoso, num lugar lindo, que para a iniciativa da senhora Gary Lamberman, portanto, pensando um pouco na comunidade cabo-verdiana, teve a iniciativa de organizar esse espaço que já se foi ali muito bonito e que parecia ter ali tudo condições criadas para nós levar a vida normal, direto. E que não sabe normalmente, mesmo ali nos Estados Unidos da América e também na Cabo Verde, que tudo alguém que tem às vezes privilégio e não se tem ali nesse momento, ok? Num lugar que te parece ter tudo condições, espanhóis e levam-nos vida normal, não é? Portanto, muito aproveitável, uma vez mais, para agradecer a senhora Guerra por essa oportunidade que se da comunidade cabo-verdiana ali. E nós também, é claro, desfrutando o direito dessas condições, mas também pensando um pouco no outro, mesmo ali e na nós, na Cabo Verde, que infelizmente que tem as oportunidades que nós tem. E claro, nós, enquanto pessoas que é nosso pai, portanto, outros pode ser nos irmãos que estão ali, tudo contribuição que nós nos dá para que nosso filho, nosso neto, tem condições que tem. E hoje, portanto, é nossa obrigação agradecer nos tudo, para toda a colaboração que nos dá para nós e também para nosso Cabo Verde. É pela segunda vez que nos tem em conta na Centro. Primeira vez foi na Centro de Broughton. Quem deixa de bailar por razões que não vale a pena expressar agora. E está ali, junto com nós. Mas, um crê, agradece de fundo do coração, nosso cônsul, por um pedido que fazer, que cumpre pouco tempo depois de quem faz aquele pedido no centro onde quem estava. Muito bem. Qual foi o pedido? Me estava muito preocupado, porque todo cabo-verdiano que tinha necessidade de qualquer assunto que te dependeva de consulado, tinha que deslocava para Boston. Ele tinha chegado pouco tempo naquela altura, um pouco as que estão, não se acredita que antes de 2 meses ele termina a colocação de um funcionário na Associação Cabo-Verdiana, para atender tudo cabo-verdiano. Por coincidência, no mesmo dia, o artista Michel Montron, de passagem pelos Estados Unidos, surpreendeu os clientes e pacientes deste centro localizado em Stoughton, onde foi recebido com uma muita alegria por aqueles que o viam pela primeira vez, ao vivo, tendo interpretado o seu tema, que é a imagem de marca. Então fico contente de ter a presença de Osli, para modo de sentir uma lista de pessoas que cuida de futuro, não só de Cabo Verde, mas também do futuro de alguém que tem a responsabilidade dentro desse país e não só. Nós que cuida mais novo, que gosta de estar no trabalho, que cuida de outros meninos. Então nós que merece maior atenção de nós na vida também.